Nessa quarta-feira, dia 1º de novembro, o Lourão foi apresentado aqui na Delegacia Regional após uma perturbação de sossego na área do bairro Vila da Paz. Segundo as informações da equipe da polícia que atendeu a ocorrência, o diálogo foi feito de início durante o decorrer da ocorrência, só que evoluiu a forma como a qual o Lourão teria tratado a guarnição e desrespeitado os policiais militares. A informação é de que as denúncias de perturbação de sossego por parte do Lourão já são recorrentes. Por essa razão, ele acabou sendo apresentado aqui na delegacia. Olha só, rapaz, nesse momento está sendo aqui apresentado na Delegacia Regional de Polícia Civil por perturbação do sossego. Olha só. Cidadão bastante alterado. Estiver aqui acompanhando aqui. O que foi que aconteceu aí, irmão? Vai me soltar. O que foi que aconteceu aí, irmão? Parece que ele tá aqui bastante alterado, parece que... O que foi que aconteceu aí, irmão? Explica aí o que foi que aconteceu. Qual motivo tá sendo preso aí, guerreiro? Tá sendo preso aí, por quê? Por quê? Quer falar alguma coisa? Tá do meu som. Tá roubando um somzinho, tomando um? Eu tô de boa, bebendo de boa. Feriado amanhã, né? Feriado, senhor. Eu trabalho de boa. Aí os caras chegam aqui no time da lá, ó. Vai ter nome aí? É o Lourão. Tá, o que foi que aconteceu lá, Lourão? Tomando um som tava alto, o que foi? Rapaz, o som tava de boa, senhor. Tá de boa, né? Onde era lá, Lourão, que tu tava lá, ouvindo o som? Na Vila da Paz, senhor. Vila da Paz. Só curtindo. Tava curtindo na tua casa? Na tua casa? Casa pra curtir mais, sou mais em casa mais não, é? Tava na tua casa mesmo? Na minha casa mesmo, senhor. Mas foi denúncia lá de algum vizinho? É, vizinho mesmo. Então, policial mesmo, ó. Denunciado a informação lá, né? É que quando chegou lá, você ficou bastante alterado. Não, não fiquei alterado. Não fiquei alterado, fiquei de boa lá. Ninguém me libertou. Mas chegaram lá com vontade comigo. Lourinho, agora esse teu sonho é potente, viu, Lourinho? Meu sonho, mas vou levar ele de volta. Lourinho, eu acho que não vai levar ele de volta. Leva? Não, pode ter por fora de mim, mano. Pode trazer, mas eu levo. Será, Lourinho? Será não, aqui no Bacabal mesmo, no Maranhão mesmo. Eu tenho o documento dele lá em casa e vou trazer e vou levar. Vai levar a documentação lá, né, Lourinho? Vou levar de boa. Aí foi denúncia lá dos vizinhos, né? É doido de lá, não sei de que diabo é não. Tu desconfia de alguém lá, Lourinho? Rapaz, não sei não, só Deus sabe. Você tava bastante alterado lá, Lourinho? Eu tava alterado com ninguém, não. Tava alterado com ninguém lá, eu. Esse que ele já tá mesmo, é preso. Foi mesmo? Queria, ó. Esse daí é aquele ali, ó. Perturbação, né? Esses caras aí, ó. É o rapaz, Esquadrão Águia, tá fazendo patrulhamento ali com a Vila da Paz. Trabalho pra beber. Que bom, né? De vizinho. Ah, os vizinhos que se acharam lá, quando ele bota o som dele lá, cadê essa aqui? Tinha esse cidadão aí que tava lá. É, cadê essa aí? Lourinho. Eu não mostrava ouvindo forró, pagode, rapaz, ele gastou som, alterou, né? Alterou com a guarnição, faltou com respeito com a guarnição. Não, vocês vão ninguém, vocês vão me bater lá. E por incomodar seus vizinhos. Vou lá um trabalhador, gente bem, né? E não fazer jus, né, ao direito do próximo, a gente tem o voz de prisão, conduziu ele e o som na delegacia para entregar para o delegado. Aí trabalho, você percebe que ele está sobre efeito de bebida alcoólica, e isso também gera situação, né? É, a gente acredita que ele estava fazendo uso de bebida alcoólica, ele tinha também seda, né, que normalmente é usado para consumo da maconha, estava com ele lá, então a gente acredita que ele tem, além de álcool, né, droga pelo meio também, que vocês perceberam que ele está bastante alterado, e causou grande desconforto com a sua vizinhança, né, e com a guarnição da polícia, tivemos que fazer a produção da presença do delegado. Freire, a gente pode perceber que é um som aí que tem um poder de incomodar realmente a população lá sim, da região. Sim, incomoda muito, bastante. As duas quadras depois da casa dele tá reclamando dessa situação dele. Não é a primeira vez que a polícia vai na casa dele. Outras barras já foram e sempre tem esse problema aí, sempre tem essa resistência. Aí hoje a gente optou por fazer a condução para que o delegado tome as medidas cabíveis.